Naquele tempo, disse Jesus aos seus discípulos: este é o meu mandamento, amai-vos uns aos outros, assim como eu vos amei. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Pode se sentar um pouquinho? Estes dois prometem. Ah, se deixar, eles roubam teu lugar. Olha lá. Estes dois são irmãos? Não. Não, mas parece, olha lá. Mas a espoleta é a mesma, olha lá, ó. O pai e a mãe entregam o filho, entrega a filha. Eu acho tão legal isto, porque até aqui eles cuidaram de vocês, né? Agora eles estão dizendo: Renan cuida da Manuela, Manuela cuida do Renan. Nós cuidamos dele, dela. Agora a gente confia a vida do nosso filho, a vida da nossa filha, nas mãos uns do outro, né? É bonito isso, eu acho que é muito interessante. Quando nós casamos, não é o nosso casamento, mas é o casamento de muitas gerações de homens e mulheres foram construindo histórias de amor até chegar na história de amor de vocês dois. Querido Renan, querida Manuela, vocês vieram aqui para se unirem em matrimônio. Por isso eu vos pergunto perante a igreja que está reunida: é de livre e de espontânea vontade que vocês estão aqui? Sim. Abraçando o matrimônio e lhes prometer amor e fidelidade um ao outro. É por toda a vida que vocês desejam fazer esta promessa de amor e de fidelidade? Sim. Sim. Estais dispostos a receber com amor os 3, 4, 5, 6 ou 7 filhos que Deus vai dar para vocês? Mas nós acertamos 3 já. Ah, mas a gente já coloca lá em cima para ficar com os 3, né? A gente já joga bem lá em cima, porque daí 3 não parece muito quando a gente fala de 7, né? Se eu falo 3, ela vai dizer: não é muito. Agora se eu falo 7, não, 3 é melhor, né? Mas ele já disse que ele não tem participação quase nenhuma. Problema quando é o inverso, quando a mulher não quer, mas a senhora quer, não quer, não tem participação quase nenhuma, minha filha. A senhora querendo vai dar um 7. Querem cuidar desses filhos para que sejam felizes e um dia se preparem para viver a felicidade lá no céu junto de Deus? Sim. Sim. Ele já disse sim. Agora a senhora faça, do resto a gente batiza. Então, para manifestar o vosso consentimento, fiquem de frente um para o outro, se deem as mãos. Eu, Renan, te recebo a Manuela, a minha esposa. Te prometo ser fiel, amar-te, respeitar-te. Na alegria e na tristeza, na saúde e na doença.
na riqueza e na pobreza, com os nossos 7 filhos, até o fim dos nossos dias. Amém. Deus confirme este compromisso que vocês manifestaram perante a igreja. Se dá não. Já aceitou. E derrame sobre vocês dois as suas bênçãos. Que ninguém separe o que o próprio Deus acabou de unir neste momento. In my head, something I can't deny. No, you take me to that place, a place I can't resist. Loving you is bliss, I've no doubt.